Às vezes um trabalho tem que ser feito. Talvez seja impedir um lunático ou vencer uma guerra. Até mesmo salvar o mundo. É aí que você chama os profissionais. Eles fazem direito. Eles fazem rápido. Eles fazem de tudo. Tem um trabalho a ser feito. Os profissionais é que têm que dar conta. Essa é a Batalha de Campeões. Vou ter que sair. Beleza. Eu volto só mais tarde. As partidas demoram, acho que... peraí. Bem-vindos à Batalha de Campeões, amigos. Sua equipe ainda tem muitas vidas. Se perderem todas as vidas, acabou. A última equipe em pé vence. Peguem equipamentos nas estações de compra. Eliminou inimigos, ganhou grana. Fácil. Se quiser, dá pra catar do chão também. Começa em 10 segundos. Essa é a Batalha de Campeões. Acabe com todas as equipes para vencer. Ainda não acabou. Faltam 10 segundos. Roubem as vidas deles!
Outra partida, outra equipe e outra chance. Tomem cuidado, vocês têm menos de 10 vidas. Tomem cuidado, vocês têm menos de 10 vidas. Faltam 10 segundos. Isso! Roubem as vidas deles! Tomem cuidado, vocês têm menos de 10 vidas. Faltam 10 segundos. A equipe Easy foi eliminada. Isso! Roubem as vidas deles! É a sua chance de se reabastecer. Dez segundos para acabar. Faltam 10 segundos. Só mais 4 vidas. Isso! Roubem as vidas deles!
Faltam 10 segundos. Isso! Roubem as vidas deles! Baker foi pro saco. Só tem mais 6 equipes. Vocês aniquilaram a equipe Fox. Não se esqueçam de respirar. Você venceu a rodada. Bom trabalho, soldado. Faltam 10 segundos. Isso! Roubem as vidas deles! Hora de visitar a estação de compra. Faltam 10 segundos. Segurem! Só mais 4 equipes. Tá ficando quente. Vocês esmagaram a equipe George. A luta acabou. Descansem agora. A equipe Charlie foi aniquilada. Vocês têm mais 5 vidas. Faltam 10 segundos. Isso! Roubem as vidas deles! Vocês têm mais 3 vidas. Vocês têm só uma vida. Façam valer a pena. Só mais uma vida. É tudo ou nada. Faltam 10 segundos. Eles roubaram suas vidas. Hora de pegar suprimentos. Só uma vida. Faça valer a pena.
Faltam 10 segundos. Destruir. Faltam 10 segundos. Acabou. Podem esticar as pernas. Isso! Roubem as vidas deles! Se abasteçam enquanto podem. Você pegou a primeira lendária. Faltam só 10 segundos. Você é a última esperança da equipe. Destruíram a sua mina de concussão. Sua equipe foi eliminada. Respirem um pouco e voltem para a luta. Ah, foi por tão pouco.